got nothing to say to you. 'Cause you may lie and I may not be true. I got all the feelings that made you so wrong. Of all this night, I saw you run and you just like another one. And nothing else, not a common girl. Quem tá no Nova Music de hoje veio da França pra fazer arte nas ruas do Rio de Janeiro. Alfredo, bom dia. Nice to meet you, Alfredo. Nice to meet you. First of all, it's a pleasure having you here at Nova Music. The pleasure is mine. Do you talk in Portuguese? É, eu falo so português. So let's do it in Portuguese. Let's do it. Português? Português. É nóis, demorou. Pessoal, esse aqui é o Alfredo, vindo da França, fala quatro línguas, é isso, Alfredo? É. E por que vindo da França pro Brasil fazer música, nas ruas ainda por cima? É, porque eu comecei a fazer música na rua, na França, lá, e depois tive que mudar no Rio. E cheguei no Rio e muitas pessoas falaram para mim que ia ser bastante difícil fazer música na rua. E é difícil? E não. Não é difícil? E não, não. O que acontece é que eu trabalho disso e trabalho bem. E você vive disso? Eu vivo disso. Dá para viver disso? Dá para viver. Vem cá, você falou que fazia música na França já. Uhum. Tem como comparar como é que é essa arte na França e aqui no Brasil? É lá melhor? Aqui é melhor? Não é uma questão de melhor ou pior, é diferente. É que tem muitas pessoas na França que fazem música na rua. É bem tradicional. É, no metrô de Paris, todas as cidades maiores do país têm artistas que estão fazendo ou música, ou também outros tipos de teatro, ou circo, nas ruas. Vem cá, e por que o jazz? É, foi um encontro com o jazz 10 anos atrás, quando eu encontrei um amigo que não tinha visto desde muito tempo, e ele fazia jazz, então me mostrou o que estava fazendo. Aí entrei no jazz e achei muito bom o som. E especialmente o que estou fazendo eu agora, que são as baladas de jazz. Porque o jazz no Rio de Janeiro, já que é uma cidade que não há, até nas casas de show do Rio de Janeiro não é tão popular o jazz. Uhum. Na rua o pessoal para te ver, né? Sim, sim. Como é que é essa receptividade dessa galera? É, porque acho que, vamos dizer, o jazz vem da cultura do blues, que vem da cultura dos escravos, que vem e foi misturado nos anos 20 e 30 com a cultura dos compositores da música clássica. E saiu depois nos filmes de Hollywood e tudo isso. É, então, tem um lado popular, porque muitas pessoas acham que o jazz é um tipo de música para pessoas de um certo standing de vida. Mas não é assim. É, sempre foi uma música bem popular nos Estados Unidos. Il venait à battre à 100 à l'heure dans ces moments voluptueux où nos âmes s'enlacent corps à corps et entament une danse indolente, une danse insolente. Também é meio que surpreendente, né? Você tá no trabalho cansado, sai do trabalho exausto, passa ali pelo Largo do Machado, né? Uhum. Que é onde você fica. Você fica onde, geralmente? Onde eu mais vou estar é a 7 de setembro, no centro, né? No centro. Depois Largo do Machado e os domingos, por exemplo, estou no, na Orla do Mar, em Ipanema. Por que que a rua e não um lugar fechado? É, porque a rua, eu comecei na rua, mas também o meu objetivo é tocar para eventos privados. É um trabalho. Mas também na rua estava fazendo antes com outros amigos. Não para trabalhar, para o prazer. Aqui no Rio mesmo? Não, na França. Okay. Na França. E porque a rua é um espaço público. E nesse mundo de hoje em dia, e sobretudo aqui no Brasil, e América Latina em geral, tem uma forma de... O privado é o que ganha sobretudo. O dinheiro compra tudo, até o espaço público. Que ao final, se não tem política pública do município, do estado, para fomentar, favorecer as artes na rua, não vai ter, porque as pessoas não vão ganhar. E tem essa parceria com o estado? Eles investem nisso? Eles dão valor? Na França, sim. Aqui no Rio? No Rio está avançando, porque o município votou uma lei, o 5 de junho, é importante saber, que autoriza os artistas de rua
de fazer o trabalho deles sem problema. É, vai lembrar que você toca trompete nas ruas, mas aqui você trouxe um violão, né? Um som diferente. Sim. Você tem músicas próprias também, não é isso? É, porque o que faço com violão são composições que eu fiz. Que é diferente do que faço na rua, que são covers de jazz. Que são baladas de jazz que já tem 50, 60, 70 anos de existência. É o gosto do jazz, esse tipo de harmonia, de melodia, esse tipo de música. E o que eu vou fazer é algo parecido às baladas do jazz, mas que vão ser composições minhas. Mas ainda não está feito, está por fazer. Então você que está aí, que é músico, quer colaborar com o trabalho do Alfredo, manda um recado para ele. Você tem um e-mail, Facebook? Sim, eu tenho. Onde só te acha na internet aí? É, internet, estou. E se as pessoas botem Alfredo Buendía, como Buendía em espanhol, em YouTube, Rio, mais Rio, Alfredo Buendía, Rio, eu vou sair porque tem muitas pessoas que me filmaram na rua, aqui no Rio, então eu vou sair lá. E depois tem um blog que é alfredobuendía.artblog.com. .fr. Fredo tá famoso no YouTube. É, está começando. Merci beaucoup. Merci à vous. Au revoir. Au revoir. Valeu, galera. Ne reverrai-je la tristesse de vos yeux posée sur cette lettre où je vous disais adieu, perdu je ne sais où sans savoir pourquoi, où vous demande